Fala galera, tô trazendo mais um vídeo. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no meu canal Vida Real. Então bora começar. Que? Ai, tô aqui na minha casa. Ai. Nossa, deixa eu ver que horas que são. Ai, preciso ir trabalhar. Deixa eu descer as escadas. Ai. Aqui, galera. Ai. Vou montar aqui na moto. Ai, vou ter que ganhar alguns dinheirinhos. Bora pro serviço. Deixa eu aumentar um pouco aqui, galera. Depois é só voltar pra casa. Ai, tem que chegar no serviço logo. Eita! Legal! Voltamos, galera. Não se preocupa não, galera. Tem alguns bobões aqui gritando. Vamos. Tem que fazer uma entrega, galera. Deixa eu dar um grauzinho aqui. Galera, o grau. Vamos pôr o grauzinho aqui, galera. Ó, tem como. Raspei. Aqui, galera, vamos trabalhar aqui, ó. Cheguei no trabalho. Deixa eu estacionar a motinha. Uma bobe. Olha, galera, eu vim entregar com ela. Depois, pra gente ganhar uma. Comprar algumas motos da hora. Vamos lá. Ai, quanto será que eu vou ganhar nesse mês, hein? Será? Se eu não ganhar nem hoje, eu vou ficar só nos rolês aí, dando uns peões, ó. Tá, galera? Se caiu a pizza. Aqui, galera, é o ponto. Então vou dar um rápido pausa aqui e já volto. Voltamos, galera. Aqui tá o ponto. Deixa eu entregar pra moça. Tem que pular aqui. Pera aí, galera. Vou colocar a moto ali em cima. Brasil, né?
Vamos pra pizzaria de novo. Ai, vamos ver. Já recebi R$379. Ai, galera. Ai. Caí com a moto. Tá tudo bem, tá tudo bem. Ai. Ai. Farmácia, você está aí. Vamos embora. Ai, vamos chegando no destino. Bobo passando em becos e eu não é. Saco, eu tô numa cabeça. Epa. Passei do ponto, galera. Entreguei. Agora vamos pra próxima. Vamos, acabou o bilhete. É pra entregar gás. Então a gente vai entregar pro gás, Gil Gás. Vou acelerar, galera. Passando nos cantinhos. Eu ia passar pelo cantinho aqui, ó.
espera, pessoal. Agora a gente não vai entregar mais. Galera, vamos passar pela polícia ali, né? Vamos dar a voltinha, pera. Deixa eu dar a voltinha ali. Já vamos no grau? Deixa eu descer aqui, galera, pra passar em frente da polícia. Essa mobilete é chata. Subir essa rua. Galera, aqui vai dar pra ir no grau. Vamos no grau, ó. Vamos chamar, vamos raspar, vamos raspar. Loirinha beleza. Vamos ver se a gente consegue passar a galera perto, né? Aqui da polícia. Vou dar uma bastante acelerada. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Valeu, falou e tchau.